Mas acabou que mesmo no sangue, quem sabe, né? Não, o pai ela Esse sonho tá sujinho. Vai só já vem do nosso parente, mas não sabe quem Aí é. eu tava buscando, os caras já querem dar uma cidade. Pai, eu conheço a pessoa, fala, ah, é. Aí ficou mais de ideia, o pai falou assim, não é ele, não. Ah, dá uma roda, né? Sim. Ah, você que não prestava. Tomar E ali assim, é tipo um exemplo pra você vir pra cá, né? Mas aí a gente. Mas é lá, nem a peso, né? Perder peso também não, né? Tem que pensar que eu vi um homem lá embaixo, né? Eu acredito em corpo e. É todo mundo enterrado acreditar num negócio desse. Eu tive a vez que minha renda, eu parei tudo. Só não gosto de cantar, não. Parei. Foi, né? Mas não é assim, não. Eu tô lá no reclamo, não. Ele subindo no outro pai, mas também João, deixa eu mexer. já tá com 2 meses que eu parei. Ou 3 meses que eu parei com a opção. Eu já era buscar das coisas, né? Mas assim, mas é muito ruim, né? Não dá notícia, não vou comigo já assim, né? É muito ruim, ainda bem que eu recebi meu discípulo. Mas Era tão boa, mano. vai passando. O mais era tão bom, né? A gente as pessoas que vão esse ano aqui, esse ano, né? Principalmente no momento lá depois, a imaginar. Aí quando eu falei a ela lá, eu entendi o recado, eu já até uma mensagem pra mim é só assim. Cadê? Levantou, ficou bem? Ela não arrancou ao contrário, né? Preocupado comigo, né? Com ela, aí disse assim, não, eu tive notícia de tu. Aí mandou mensagem pra mim, né? Não deu mais assim, mano. Eu tive notícia, eu tô feliz, né? Nossa, uma parada, né? É assim, não é assim, tipo, você parou para Descanso, fazer um né? curso, né? Que você não sabia como participar. Eu falei assim lá em casa ontem, né? A Sé E hoje perguntou assim. você está vivendo. A Sé falou assim, Nai, tu. Aí, o fogaral aí, meio de novo. Nai, tu tem que começar a trabalhar pra ganhar dinheiro. Sé, eu vou te explicar uma coisa aqui. Né? Tu acredita em milagre, né? Tu acredita em milagre? Aí eu comecei a acreditar. Eu Deus que faz agora, eu